acabamos de conquistar a nossa cadeira cativa no mais novo espaço cultural de São Paulo. E a peça que nós vamos assistir foi escrita há 23 anos, ganhou um prêmio em Portugal e hoje ela marca a volta ao Teatro de Maria Adelaide Amaral. Tudo foi bom. A Yara é uma grande diretora. A Regina é uma grande atriz, o Leopoldo é um grande ator. Deu tudo certo, graças a Deus. Foi uma grande noite, estou muito feliz. Ele já foi rodando de Camille, agora é o Fernando da Raquel. E o que esconde atrás deste ator, hein? Muito talento, é claro, que novamente está sendo aplaudido com a peça Tão Longo Amor. A trama mostra o relacionamento intenso e tumultuado do casal Raquel e Fernando. Até que ponto um homem chegaria por amor? Ah, eu acho que aqui o espetáculo é uma prova de que a gente chega em qualquer lugar por amor, né? Então, eu não sei se isso tem um limite, né? Eu acho que servidão humana é um belo exemplo de aonde a gente é capaz de ir por amor. Então, para mim, é um texto lindo, com atores super entregues no palco. Lindo, adorei. As relações são difíceis. Muito difíceis. Algumas mais duras, pessoas mais tumultuadas, outras mais leves, mas as relações são difíceis, a gente tem que amar muito para segurar. Os flashes da noite também são para Regiane Alves, que estreia como produtora. Não, na verdade, eu tinha feito uma 10 anos atrás, assim, mas agora que eu tô de frente mesmo, é a primeira vez. Linda, né? Gente, é difícil, mas é muito bom você estar numa outra posição, né? Porque tem um monte de coisa que você dá valor, um monte de coisas que você vê que são importantes, outras nem tanto. Acho que realmente você acaba tentando equilibrar a situação da melhor forma possível. A estreia não foi somente de Regiane Alves, mas também do Teatro Morumbi. A gente está inaugurando o espaço do Teatro Morumbi Shopping. Estamos muito felizes porque, exatamente como você falou, no meio dessa crise, a gente está abrindo um espaço onde se pretende fazer muita arte, onde se pretende colocar teatro. É um prazer vir na inauguração de mais um espaço de teatro aqui no Shopping Morumbi. Então, eu acho um teatro muito bem localizado para as pessoas que moram, principalmente para as pessoas que moram aqui por essa zona, esse pedaço. Então, inaugurar um teatro num shopping center é um símbolo de que a cultura tem de ser não preservada e que ela é imortal. Chegou um personagem aí que foi a questão do Ministério da Cultura. O que vocês têm a falar sobre isso? Ah, é uma pena. A gente está numa tristeza profunda, né? Eu acho que é um desprezo, um descaso com a classe artística do país, né? De um modo geral. Eu acho lamentável que o país tenha falido da forma como vem falindo nos últimos anos. Cultura é muito mais do que entretenimento, né? É a essência do que é mais importante do povo brasileiro. Cultura é a formação do cidadão, né? Então, se você não dá importância para uma coisa que é tão importante para a formação, como é que fica, né? Sendo que a educação no nosso país já a gente sabe o quanto é difícil, quanta dificuldade tem. Então, assim, na hora que você faz a junção das duas coisas, a gente fica um pouco receoso, assim, como é que vai ser essa atenção devida ou não, né? A atriz tanto chorou que o governo decidiu recriar o Ministério da Cultura. Apesar da decisão, Regiane não voltou atrás e continuou do lado da sogrinha, que já faz campanha para o espetáculo. Para Tão Longo Amor, um espetáculo que está inaugurando um novo teatro em São Paulo, no Shopping Morumbi. Venham, que vocês não vão se arrepender. É extremamente importante, emocionante, a história de um amor com muito tesão e todas as situações que os grandes amantes já conhecem. Um trabalho insano, né? São 3 meses de trabalho. Não, foi um trabalho ponte aérea, né? Digamos assim, porque o Léo gravando no Rio, eu tava morando no Rio, depois a gente vinha pra cá encontrar a Yara, o Gradinho tava com a gente lá no Rio. Voltando, São Paulo, Rio, e ensaiando literalmente todos os dias aí durante 3 meses. Tudo bem, gente? Da Clacri. Clacri, tamo aqui. Regiane, Léo, a gente tá convidando vocês pra assistir para Tão Longo Amor no Teatro Morumbi Shopping. De sexta, sábado e domingo até o final de julho, sexta e sábado às 21h, domingo às 19h. E como toda noite de estreia acaba em festa, a da peça Tão Longo Amor acabou em música. E com mais uma prova evidente de que talento se passa de pai para filho. Pai, você é fera, você tá ligado que é nóis.
beijo.